Marrou direitinho? Marrou direitinho? Cuidado, Max, não você cai. Dá pra ir tranquilo, Max? Aí? Agora vai embora. Aí. Aí? Vai. Aí. Dá água ele no bueiro, Liette. Porque o sol tá quente. Aí tá sede. Ele sabe onde é que ele já veio agora. Bora. Ela não gosta dele, não? Ela gosta mal de um lugar, ela é rápido. Olha, aqui já não deu pra me levar aqui pra ele.